Nos destaques do Panorama CBN de hoje, eu te conto que os estados de Pernambuco e Alagoas sofrem com as fortes chuvas e somam quase 15 mil pessoas desabrigadas. Na saúde, o Brasil registra, nesse momento, 3 casos suspeitos da varíola dos macacos. E morre aos 88 anos o ator Milton Gonçalves, um dos pioneiros da TV Globo. Eu aprendi nessa minha vida que a dor de uma chibatada dói menos que uma palavra. Panorama CBN. Olá para você que está ouvindo o Panorama CBN. Eu sou a Juliana Prado e vou te contar em menos de 30 minutos tudo o que foi notícia nesta segunda-feira, dia 30 de maio de 2022. Eu abro essa edição de hoje dando continuidade a um assunto que a Bianca Santos contou para você na edição da manhã do Panorama CBN. E é sobre a tragédia em Pernambuco por causa das fortes chuvas. E hoje subiu para 91 o número de mortos no Grande Recife. Essas são vítimas das fortes chuvas e deslizamentos de barreira que aconteceram em todo o estado há uma semana. O número de mortos foi atualizado pelo governo de Pernambuco no final da manhã dessa segunda-feira. E só para você ter uma noção, a primeira morte foi confirmada na quarta-feira passada. E desde o final de semana, este número segue subindo. E o governo do estado atualizou para 26 o total de desaparecidos. Já o número de desabrigados, que era mais de 4 mil pessoas até o domingo, aumentou para 5 mil pessoas nessa segunda-feira, principalmente nos municípios da região metropolitana e da Zona da Mata. E o principal ponto de buscas é o Jardim Monte Verde. Esse bairro fica no limite entre Recife e a cidade de Jaboatão dos Guararapes. Até agora, as cidades de Paudalho, Paulista, Igaraçu e a capital pernambucana, Recife, cancelaram as festas juninas. Somente no Recife, os 15 milhões de reais que seriam gastos com os eventos devem ser usados para ajudar as famílias afetadas. E hoje o presidente Jair Bolsonaro sobrevoou alguma das áreas mais atingidas pelas chuvas no Grande Recife. E ele estava acompanhado por ministros, lamentou a tragédia e criticou a ausência do governador Paulo Câmara neste evento. Em todos os momentos que os governadores nos procuraram, ou o prefeito, nós atendemos. Eu acho que faltou a iniciativa da parte dele também. Aqui ninguém está proibido de comparecer nesse local, nesse momento. Infelizmente, essas catástrofes acontecem. Um país continental tem seus problemas. Bom, deixando de lado essa parte política, a Agência Pernambucana de Águas e Clima informou que as chuvas reduziram de volume, mas devem continuar com intensidade moderada até sexta-feira, dia 3 de junho, no Grande Recife e na Zona da Mata. E a Defesa Civil de Pernambuco reforçou o alerta sobre o alto risco de deslizamentos devido ao solo estar bastante encharcado. Já em Alagoas, 2 pessoas morreram e cerca de 10 mil pessoas estão desalojadas ou desabrigadas no estado por causa das fortes chuvas que caem desde a semana passada em vários municípios do estado, especialmente no litoral e na Zona da Mata. Por lá, rios transbordaram e causaram prejuízos. E o governador do estado, Paulo Dantas, decretou emergência por 180 dias nos 33 municípios desde a última quinta-feira. Eu vou retomar agora um assunto que é da semana passada, mas tudo indica que deve seguir essa semana, que é sobre aquele caso da morte de Genivaldo de Jesus dos Santos. Ele foi morto durante uma abordagem da Polícia Rodoviária Federal em Sergipe na semana passada. E hoje, 5 dias depois desse caso, o presidente Jair Bolsonaro lamentou a morte de Genivaldo. E Bolsonaro se pronunciou após várias cobranças de punição dos policiais envolvidos no caso, que não foram presos até agora. Bolsonaro disse que não se pode generalizar tudo o que acontece no país.
E essa foi a segunda vez que o presidente Jair Bolsonaro falou sobre o caso. Na primeira vez, ele disse que não sabia o que tinha acontecido. E agora, depois que ele se inteirou do assunto, 5 dias depois, ele voltou a lembrar outro caso em que 2 policiais foram mortos durante uma abordagem no Ceará. Dessa vez, ele lamentou a morte de Genivaldo, mas disse que a PRF faz um trabalho excepcional. E ele defendeu que a justiça seja feita, mas sem exageros e sem pressão. Vai ser seguido a lei. Te lamento o ocorrido nos 2 fatos, nos 2 episódios, lamenta muito o ocorrido. E vamos, de acordo com o órgão competente, mas é o Ministério Público, é a Polícia Federal, que já teria afastado os cinco servidores da PRF, não podemos generalizar tudo o que acontece em nosso Brasil. A justiça vai decidir esse caso e, com toda certeza, será feita justiça. Os agentes envolvidos nesse caso foram afastados e vão responder a um processo disciplinar na própria Polícia Rodoviária Federal. Já na área criminal, aumenta a pressão pela prisão dos policiais. A OAB em Sergipe disse que já fez uma solicitação para que o Ministério Público Federal faça o pedido de prisão dos agentes. O presidente da OAB Sergipe, Daniel Alves Costa, se encontrou hoje com representantes da PRF para cobrar transparência na apuração desse episódio. E ele disse para nossa reportagem que pretende se reunir com o Ministério Público Federal para dar andamento ao pedido de prisão dos agentes. A OAB entende que é necessário, porque a gente precisa preservar as provas, preservar também a sociedade. Essas pessoas estão soltas aí e as imagens mostram que eles não têm um mínimo equilíbrio psicológico para lidar com esse momento. Enfim, a gente precisa também de uma resposta. O clamor social exige uma resposta. Vou solicitar ao nosso gabinete, mas acho que não vai ter dificuldade em conseguir também uma reunião com o Ministério Público Federal ainda hoje, para que a gente pessoalmente possa conversar e sentir deles esse retorno em relação ao nosso pedido de prisão. Na área política, parlamentares vão cobrar nesta semana a resposta das autoridades sobre esse caso de Genivaldo de Jesus Santos. Eu volto a lembrar aqui para você que ele morreu asfixiado com gás lacrimogêneo e spray de pimenta dentro de uma câmara de gás improvisada dentro do porta-malas de uma viatura da PRF durante uma ação da polícia. E a Comissão de Direitos Humanos do Senado vai fazer na quarta-feira uma reunião extraordinária para votar um pedido que prevê a ida de alguns parlamentares ao município de Umbaúba, onde aconteceu esse caso. Os senadores querem acompanhar as medidas que estão sendo adotadas pelas autoridades sobre a morte de Genivaldo. Já o ministro da Justiça, Anderson Torres, disse que o que tinha que ser feito pelo Estado já foi feito, com uma abertura de um inquérito policial e de um processo interno administrativo. O ministro disse também que, enquanto isso, não há que se falar mais nada e que a apuração vai ser feita o mais breve possível. Ainda falando de segurança, hoje, depois de 2 semanas de atrasos, o governo do Rio iniciou o uso de câmeras corporais nas fardas de mais de 1.600 policiais militares. E para você entender melhor como é que vai funcionar, nessa primeira etapa, vão ser contempladas 9 unidades da zona sul e norte da capital. E o uso dessas microcâmeras voltou ao rol das cobranças de entidades ligadas aos direitos humanos. Isso após aquela segunda operação mais letal da história do Estado, que aconteceu na semana passada e deixou mais de 20 mortos na Vila Cruzeiro, na zona norte do Rio. E hoje o governador Cláudio Castro disse que as operações policiais são sigilosas e que, por hora, não há uma previsão do uso de câmeras pelos batalhões operacionais, como, por exemplo, o BOPE. Operação, ela é planejada, operação, ela tem estratégia, operação, ela tem sigilo. Há de se tomar muito cuidado, principalmente pensando na vida do policial. Eu não posso colocar o meu policial, que já está lá na linha de frente, meu policial está lá trocando tiro.
Como é que eu ainda vou expor por onde ele entra, a estratégia dele, como faz? Então, há de se ter um cuidado muito, muito grande para não virar uma carnificina de policiais. Lá do outro lado, também tem gente estudando os nossos passos. Eu não vou botar a vida do meu policial em risco. Eu estou aqui também para proteger o policial, porque ele que protege a sociedade. A instalação das câmeras faz parte do Programa Estadual de Transparência em Ações de Segurança Pública e Defesa Civil e tem como objetivo reduzir a letalidade policial. Esse programa ele foi elaborado pelo governo do estado e foi apresentado ao ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, que é relator de uma ação que se chama ADPF das Favelas. E sobre esse assunto, o membro do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Rafael Cadipani, lembrou que aqui em São Paulo a medida provocou uma redução significativa nos confrontos entre policiais e civis e uma queda também na morte de agentes em serviço. Apesar disso, desse número positivo, ele disse que, além do uso das câmeras, é importante também mudar a cultura da organização policial. Por um lado, a experiência das câmeras corporais da Polícia Militar de São Paulo tem sido exitosa, tanto na melhoria da transparência das ações policiais, quanto na redução da letalidade policial, que é tema importante. Por outro, a gente não pode imaginar que as câmeras elas acontecem sozinhas e sem uma estrutura organizacional que esteja a fim de mudar a sua cultura, com desejo de alterar a sua forma de atuar, e sem uma liderança que também queira mudar a cultura dessa organização. A câmera sozinha não resolve nada, é preciso mais do que isso. Agora eu vou fazer uma pausa no noticiário para trazer um recado do patrocinador deste podcast. Você sabe o que é Bank as Service? Bank as Service é uma plataforma de serviços que permite às empresas e instituições de pagamento oferecerem produtos e serviços financeiros aos seus clientes. E por meio da plataforma BV Open do Banco BV, a instituição disponibiliza toda a estrutura para execução de operações bancárias mediante APIs de Bank as Service, permitindo que empresas possam contratar serviços e soluções como banco depositário de contas de pagamento individualizadas, cobrança, TED, pagamentos de boletos, tributos, conta de consumo, liquidação de cartões e todas as soluções inovadoras que envolvem o Pix. Além disso, o Banco BV também oferece APIs de crédito, o chamado Credit as Service. E para saber mais sobre APIs de Bank as Service, acesse bv.com.br/BVOpen. Voltando ao noticiário, faz tempo que você não ouve essa musiquinha do Vacina Assim por aqui, né? E hoje eu volto a falar de vacinação porque postos de saúde de cidades do Rio de Janeiro e de São Paulo começaram a aplicar hoje a dose de reforço da vacina contra a Covid em adolescentes de 12 a 17 anos. Essa decisão foi tomada depois do Ministério da Saúde recomendar a imunização para as pessoas dessa faixa etária. Nesses casos, estão sendo usadas a Coronavac e a vacina da Pfizer. E essa dose de reforço, ela também pode ser aplicada após 4 meses da segunda dose. Essa recomendação ela também vale para adolescentes gestantes e que deram à luz recentemente. Já no caso dos adolescentes imunocomprometidos, apenas a vacina da Pfizer deve ser utilizada. E a nossa reportagem acompanhou como é que foi esse primeiro dia de vacinação desse público-alvo. Para você ter uma ideia, aqui na cidade de São Paulo, de onde eu gravo este podcast, 980 mil jovens fazem parte do público dessa etapa na campanha de vacinação. E apesar aí desse número alto, as unidades básicas de saúde tiveram um movimento tranquilo nesse primeiro dia. A nossa repórter aqui em São Paulo, a Gabriela Rangel, conversou com o jovem Matheus, de 15 anos, e ele contou para ela que se vacinou para ter uma proteção maior contra a Covid-19. Acho que sim, porque agora que tá sem máscara, muito mais perigoso o Covid, contágio é muito maior. No seu círculo social, tem pessoas com Covid? Meus amigos todos com Covid. Você pegou recentemente? Não, eu negativei no teste.
E o objetivo dessa campanha é justamente reforçar a imunização dos jovens nesse momento de aumento de circulação do coronavírus. Aqui em São Paulo, por exemplo, o diretor da Coordenadoria de Vigilância em Saúde da Prefeitura de São Paulo, Luiz Arthur Caldeira, disse que o número de testes positivos na cidade teve um aumento expressivo nas unidades de saúde. Em abril, cerca de 2% dos testes confirmavam diagnóstico de Covid. E para você ter um efeito comparativo, em maio, esse índice passou para 15%. Isso já é relativamente esperado com a chegada do inverno. Então, nós estamos nos antecipando à possibilidade de infecção a esse grupo, ofertando, né, oferecendo essa possibilidade de reforço no seu esquema primário. Na minha bolha aqui de conhecidos, tem muitas pessoas com Covid, então fique alerta aí, a pandemia ainda não passou. E se você se encaixa nesse público-alvo, por favor, tome sua vacina de reforço. E um alerta importante é: quem teve Covid deve aguardar 4 semanas após o diagnóstico para se vacinar. Ainda falando de saúde, o Brasil registra neste momento 3 casos suspeitos da varíola dos macacos. E os sintomas iniciais da varíola dos macacos costumam ser febre, dor de cabeça, dores musculares, dor nas costas, gânglios inchados, calafrios e exaustão. E diversos casos da doença têm sido registrados na Europa e também na América do Norte e na Austrália. E aqui no Brasil, o Ministério da Saúde confirmou que monitora 2 casos suspeitos que estão em investigação em Santa Catarina e no Ceará. Já a Secretaria de Saúde do Rio Grande do Sul relata um caso em Porto Alegre que ainda não foi contabilizado pelo Ministério da Saúde. E vale reforçar aqui para você que ainda não há casos confirmados da doença no país. Todos, até o momento, são casos suspeitos. O Ministério até reforçou que está em contato com os estados para apoiar no monitoramento e ações de vigilância em saúde. E sobre o caso suspeito de Porto Alegre, que ainda não entrou na lista de monitoramento do Ministério da Saúde, somente está no radar das autoridades locais, trata-se de um paciente que começou a apresentar sintomas parecidos com a varíola dos macacos no dia 23 de maio. Ele veio de Portugal para o Brasil para visitar a mãe e aí ele chegou aqui no dia 10 de maio. E 3 dias depois, ele reclamou de dores de cabeça e na região do pescoço. E ele relatou ainda febre e voltou a ser atendido em uma unidade de pronto atendimento no dia 19 de maio. Ele fez um teste para Covid e deu negativo. Já no dia 20 de maio, começaram a surgir as lesões na pele, que são características dessa doença. E o paciente não confirmou contato com pessoas em Portugal que estão com a doença. Depois disso, ele relatou uma melhora parcial das dores e os sintomas a partir do dia 23 de maio. Por enquanto, ainda não há detalhes sobre os casos suspeitos do Ceará e de Santa Catarina que estão sendo monitorados pelo Ministério da Saúde. E antes de seguir aqui, eu tenho uma dica para você. Hoje o programa Estúdio CBN fez uma entrevista especial sobre a varíola dos macacos. E a Nadédia Calado, que você conhece bem, porque ela sempre está por aqui no Panorama, conversou com 2 especialistas, com a Giliane Trindade, que é professora e pesquisadora do Instituto de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Minas Gerais e também especialista em poxvírus. Além disso, também, o Evaldo Stanislau, que é infectologista do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP, também foi ouvido. E eles tiraram todas as dúvidas sobre esse assunto. A entrevista completa já está disponível no site e no aplicativo da CBN, também, é claro, no aplicativo que você está ouvindo este podcast. Então é só procurar por Estúdio CBN que você vai encontrar essa entrevista. E para dar aí um spoiler, né, dessa conversa, eu separei um trechinho aqui dessa entrevista em que a professora Giliane Trindade explica a diferença entre a varíola dos macacos e a varíola humana, que foi erradicada no mundo. É provocada por um vírus, que é o monkeypox. É um vírus que pertence à mesma família
do vírus da varíola humana, que hoje já não circula mais entre nós, mas é uma espécie diferente. Monkeypox, que é essa varíola dos macacos, vai provocar o que a gente chama de um inchaço dos linfonodos, e esse aspecto não era observado na varíola humana clássica. E existe uma diferença também em relação à taxa de letalidade, né? A varíola humana, ela podia matar até 30% dos infectados. No monkeypox, a gente sabe que essa letalidade vai variar entre 1 a 10%. E uma outra diferença é que esse vírus, ele é um vírus zoonótico, ou seja, ele circula em animais, né? Ele circula na natureza. Ele é um vírus que é endêmico no continente africano. E a varíola humana era um vírus exclusivamente humano. E até por isso foi erradicada, né? Graças a um programa de vacinação. No mercado financeiro, a Bolsa de Valores de São Paulo fechou o dia em baixa de 0,81% aos 111.032 pontos. No mercado de câmbio, o dólar comercial fechou o dia em alta de 0,33%, cotado a R$ 4,754. Já o euro terminou com uma valorização de 0,78% aos R$ 5,125. Para fechar o panorama de hoje, eu trago para você uma notícia triste para a nossa cultura e também para a arte brasileira. O ator Milton Gonçalves morreu hoje aos 88 anos no Rio de Janeiro. A família do artista disse que ele morreu em casa por consequência de problemas de saúde que ele estava enfrentando desde 2020 após um AVC. Na época, Milton Gonçalves participava de uma feijoada na quadra da Escola de Samba Salgueiro quando ele passou mal. Ele chegou a ficar 3 meses no hospital e desde então o ator fazia sessões diárias de fisioterapia e fonoaudiologia. E Milton Nascimento nasceu em 9 de dezembro de 1933, na cidade de Monte Santo, em Minas Gerais. E ele já era ator da TV Globo mesmo antes da inauguração da emissora, em 1965. Na TV Globo, ele fez mais de 40 novelas, atuou em programas humorísticos e minisséries de sucesso, como as primeiras versões de Irmãos Coragem, em 1970, A Grande Família, de 72, e A Escrava Isaura, de 76. E a atuação dele como pai José, na segunda versão da novela Assim a Moça, em 2006, rendeu a indicação para o prêmio de melhor ator no Emmy Internacional. Eu separei aqui um trecho para você da interpretação dele. Vivendo é que a gente aprende. Eu aprendi nessa minha vida que a dor de uma chibatada dói menos que uma palavra. Nenhum homem nasce escravo. Ele fica escravo. A última novela que o ator Milton Gonçalves participou na TV Globo foi O Tempo Não Para, em 2018, quando ele interpretou o catador de material reciclável Eliseu. E Milton Gonçalves, além de um grande ator, ele era muito politizado, principalmente em assuntos que envolvem o racismo, o preconceito. E eu resgatei aqui para você uma entrevista que ele fez há uns 5 anos, quando ele participou de um evento na PUC do Rio. E ele falou sobre as dificuldades de ser negro aqui no Brasil. Eu aprendi, quando eu tinha 6, 7, 8, 9 anos, eu sofri muito. Porque imputaram a mim, botaram na minha cabeça que eu era inferior. Então, um belo dia, eu descobri que eu não era inferior, que eu era um cidadão igual a todos, que eu tinha a mesma capacidade de apreensão, de estudar, de ler. E eu chorei quando era muito jovem. Um dia eu tinha 15 anos, cerca de 15 anos, na Avenida Paulista, em São Paulo. E você não imagina o que era a Avenida Paulista. Eram os casarões dos milionários. Daqueles italianos que chegaram aqui como imigrantes e que de repente ficaram enricados, Matarazzo, etc, etc. Então eu estava passeando lá, olhando para aquelas casas, porque eu morava muito mal. Aí um guarda civil,
ele me perguntou, o que você está fazendo aqui? Eu falei, eu estou passeando. Aí ele falou para mim, em plena rua, aqui no lugar de negro passear. Isso ficou na minha cabeça e me alimentou. Me alimentou para provar que um dia a gente poderia, deveria e poderia ter o direito de andar onde quisesse. Isso é muito difícil. Em entrevista à CBN, o ator Tony Ramos falou sobre o sentimento da perda do amigo. O Milton tem uma história linda, uma história de maior respeito, é um enorme respeito que nós todos, sem exceção, sempre tivemos por ele. O Milton tem uma história que remonta lá, o início do Teatro de Arena. Milton, um homem, um bravo lutador, e eu quero me lembrar sempre dele, não só esse grande ator que foi, né, que é, porque essa obra está presente no cinema, tá, essa obra está aí no videotape da TV Globo, né? Então é esse homem, com esse zelo, diretor que ele era. Não nos esqueçamos, por favor, disso. Um grande diretor, um homem que dirigiu televisão muito, muito, entre especiais, programas especiais, entre minisséries, diretor de novelas, um dos diretores do primeiro Irmãos Coragem, né? Uma história rica demais e de uma importância absoluta na nossa profissão. Mas mais do que isso, um doce companheiro, um homem muito culto, muito bem informado. O velório do ator vai acontecer no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Agora eu vou ficando por aqui. Muito obrigada pela companhia de hoje. O roteiro dessa edição foi escrito por mim. A montagem e a sonorização são do Renato Silva, que é do Rio de Janeiro e hoje está me dando uma super ajuda por aqui. E não se esqueça que amanhã tem a edição da manhã do Panorama CBN com a Bianca Santos a partir das 7 horas da manhã. Combinado? Beijos para você e até mais. Panorama CBN. As principais notícias do dia em menos de meia hora.